E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. E olha, para o vídeo de hoje eu tenho uma iluminação ultra espetacular. Eu dispensei, eu demiti a pequena sapeca de Camera Girl, que ela era muito ruim, a gente teve que comprar um suporte. É mentira, ela ainda é Camera Girl, mas ela, eu tô olhando para ela, tadinha ali, ela tá sorrindo. Agora a gente tem um suporte para a câmera ficar fixa e ela só aperta o botão de ligar e desligar. Ó, e hoje eu trouxe algo muito especial para vocês, olha só. Não sei se dá pra ler, pessoal. Chiclete. Chiclete de bacon. De bacon. Êêê! Chiclete de bacon. Então vamos abrir o chiclete de bacon. Eu vou experimentar em primeira mão com vocês. Eu não consigo abrir. Pera aí, tem. Por favor. Ela foi me ajudar pra pegar a tesoura. Mas calma, eu acho que eu vou conseguir. Ah! Ai, ai. Peraí, peraí. Vamos conseguir, pessoal. Tá aberto. Ó, vou fazer um unboxing. Unboxing. Peraí. Pera. Chiclete de bacon. É sério mesmo, vamos lá. Meu. Tem gosto de bacon. Vocês acreditam? Tem muito gosto de bacon. Muito gosto de bacon. Você quer experimentar? Thank you. Meu! Tem muito gosto de bacon e um chiclete. Que absurdo. Ó. Olha atrás. Eu tô em estado de choque. Tem gosto de bacon. Bom, então enquanto eu aprecio o meu chiclete de bacon, eu vou mostrar pra vocês. Tô com o Max Payne 3. Vou colocar no canal. Não vou tomar strike. Espero eu. E pessoal. Ah, é! Temos mais um integrante da família Sapeca. A pedido da pequena Sapeca, temos o pequenino Yoshi. Aqui, ó, que bonitão. E tá com preço ainda, mas dá pra vocês verem, ó. Um ângulo especial aqui. E pessoal, é isso. Queria só dar uma breve atualização pra vocês do meu chiclete de bacon, do Yoshi, da iluminação profissional agora que a gente tem aqui. E isso é isso. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de avaliá-lo com gostei, com favorito. Comente também. Ficamos por aqui. Muito obrigado. Valeu. Falou. Ai, falou.